Vais meter estes vídeos todos? Sim, vou juntar num só. Quer dizer, não vai dar para juntar tudo num só. Tem que separar. Aqui. Estás a ver? Saltar! Ok, olha, apanha este. Yeah. Era o quê? Não esqueci. Ah, dá para apanhar lá, apanha. Sempre vês estas caras, sempre nisso. Yeah, eu apanhei naquela ilha onde estava. Yeah, man. Yeah, man. Deixa ver. Ah, porra, não dá para me dar com o helicóptero. O helicóptero é fixe. Manda-se buscar o carro da arma outra vez ou outro? Ah, é o da arma. Arma? Sim. O gajo vai nos ajudar, ou seja, a gente vai buscar o Nick Reyes, ele ajuda-nos com o avião dele. Ah pá, o que é isto? Quem mete tua? Ah, vocês estão com a minha em cima de mim! Então ainda tens que ir mandar os cocô, não podes meter aqui a frente. Ah, não sabia! Olha, deixa-me apanhar estas coisas. É, apanha, apanha, tens que apanhar sempre essas cenas. Ler. Olha, aqui tens mais, olha. Ih, bazuca, olha, uma fatia de pizza da Telepizza. Ih, lindo, até aqui um cofre, até aqui um cofre. Mas sabe? Estes cofres dão boa dinheiro. Está trancado. Deixa-te trancar, deixa-te trancar. Ah, tu sabes destrancar. É, já tenho a luz. Não? Olha, tirei dinheiro da caixa. Anda aqui, mesmo a linha do cofre. E como é que é? Como é que funciona? Eu fui-se embora. Está aqui. Ah, está lindo. Fazer carinho ao cachorro, pelo dinheiro. Ui, ui, ui. Tem um selo aqui. Apareceu a dizer que tinha um selo aqui. Onde é que está? Estás aonde? Ah. Ah, está aqui. Aonde já? Selo. Bloqueio de estado da seita, já vou foder esta merda. Olha, que é o homem. Olha aí. Onde é que o meio? Ah, leva-se o corro. Anda, anda, anda. Sim, sim, sim. E conduz. Sim, que eu gosto de ir atrás. Deixa eu saber se está sentindo a frente para ver. Ah, sim. Isto é a rádio do carro. É. Ah. Ah, o selo está aí à frente, depois tu que marcaste. É para disparar, hein? Tenho! Eu tenho! É? Mata-lo! Olha lá, tchau, é assim! Já está! Destrói o corro, destrói o corro! Está morrendo! Ah, vais pelo 2 já! Dá-lhe! Olha o helicóptero lá em cima! Olha o helicóptero, é deles! Onde? Lá em cima! Ele já nos veio, já nos veio! Ah, o homem caiu do helicóptero com o gozo! Boa, plebe! Olha o cachorro! Vai ao selho, dispara o selho! Tá bem! Lindo! Recebiste pontos! Para onde é que foi? Olha lá, para a coisa, como é que ele se chama? O Nick Reyes. O Nick Reyes. Já marquei. Okay. Já reparaste que o mapa dá para ver em 3 dias? Estás tudo agora? Já, yeah, está lindo, meu! Dá para ir para a placa do Yeti? Ah, dá. Lindo! Tem que ir lá um dia disto. Eles já moram. Eles moram todos aqui perto uns dos outros. Não, isto é para tu ir descobrindo o mapa aos poucos. Pô. That's the more I get to we know things. Ah, let the water. Ah, isto é outra versão do Let the water wish away. E o avião? Então, olha, quando tu contaste os gajos, tu entras no qual fiquei. Era aqui o inocente. Ah. Consegue? Ah, eu já... Salvei ela! Ah, tem que ser eu! Libertas, falas com ela, ela pode se juntar à tua equipa. Ah, porque és que ia chamar ela para se juntar? Não, posso lá com ela? Ah, foda-se! Ela dá permissões para fazer isto também!
We need those planes on our side. Pro resto do Seira. Vai ter que ser se a gente faz a missão dela ou se faz a missão que a gente ia fazer. Mas ela não me disse nada, só me falou. Não, ela disse que só tens que carregar o botão quadrado. Já carreguei. Anda. Já está. Então é para ir para onde? Não, não mostrou, não me deu missão nenhuma. Ela. Ah, rapaz! Foi. Ah, viu? Olha a carrinha bem atrás da gente. Aquela carrinha do dinheiro, olha o que é. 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 O quase já morreu. Ah, já está. Oh. Estão a matar os gajos, estão a matar os gajos. Ah, tá, rapaz, sai daí, apanho aqui as munições. Ah. Olha, tens aqui uma Alec Machine. Te mirei. Troca para você, pô. Ah, bem, melhor, muito melhor. E tem aqui o chefe da seita. Como é que tu estás? Aparece tipo um escudo. O símbolo deles. Aí, esse está no chão. É, é. Ah, esse. Olha, isto também é chefe, estás a ver o sonho, uma croa. Tu. Dás-lhe a cabeça ou morre logo? Bora, ah, pera. Manda uma smoke machine, uma smoke granada. Smoke machine! Não, granada de fumo. Anda. Quase, acho que mata para perder tempo. Ah, pá, porque tem que carregar a arma. Ai, ela bateu no cachorro. Vaca. Quem? A gaja, está a bater no cão. É tu só vaca? Não, uma bandida. Já matei. Tem mais gajos aqui, boa? Tem? Acho que sim. Entra para dentro do quarto, cachorro. Olha o cachorro top. Ah, bateu um civil. Ah, sério? Foi sem querer, mas vejo os gajos naquele lado, te espero que é para fazer, pô. Ah, mas já tenho coisa para apanhar do corpo, se quiseres. É para aqui, não é? Onde marcaste? É. Lá temos que ir a pé, vamos. É? Vamos para dar merda. E estas caixas têm assim coisa dentro. Ah, rapaz, sai daí. Tem esta? Abri a porta, mas não sei se... Ah, não dá, estou cheio. Não, sei que é cheio, estou cheio. Olha, então faz assim, carrega... L1. L1, já... Ok. R1 agora. Tem de largar o L1. Sim. Já caguei, aparece-me um coisa de garrafa. Vê se chegamos todos. Sim. Vê se consegues fazer alguma coisa. Consumir, aguardente... Aguardente, criar. Isso, aqui é para tu gastares, que é para precisar apanhar mais. Criar. Estou a criar só aguardentes. Este não dá, não dá para gastar. Não dá para fazer mais nada. Vi os outros. Não dá, já estive a vir, não dá. Está cheio. Anda, então anda, vamos. Olha, a coisa que tu marcaste aqui. É. Mas a casa dele é esta, é aqui embaixo, a casa dele. Ele está aqui aos seis, anda. Ah, ele! E que isso é que ele tem um avião, que ele ajuda a gente. Este caso é fresco, vai te ajudar bué mesmo. É com o avião, ele ajuda. Yeah, ele está aí. Olha, aqui. Apanha sempre estas bolsas também. Dá dinheiro e entregou isso na arena. Nick Reyes. Depois mais para a frente vais conseguir fazer granadas e... I swear to God, I'm gonna kill that son of a bitch, John C. You see that Peggy's take off of my plane? I need it back. Ah, o avião dele. Yeah. A mulher dele está grave. I just don't know what I'm supposed to do. I mean, without that plane, we're fucked. Mas está fluido sem avião. Minha família. Acho que a família dele precisa de ajuda. Aham. Vai chorar.
Pia, estou com um barrote nos olhos. Bom toque. What's up? Tio, o que é que ele tem para aqui? Vai, vai, carrega no botão quadrado. Yeah, já carreguei, já carreguei, já carreguei. Ativa a missão logo, rapaz. Ativa a missão... Para ativar é aqui, só carregar no quadrado. Sim, no botão grande. Já carreguei, já carreguei. A barra. Yeah. Olha, olha mais um cofre, olha mais um cofre. Tem um avião aqui. Aqui, anda aqui. Espera, onde estás? Olha o dinheiro dentro do cofre. Ah, espera. Aí dá para jogar... Ah, aqui, aqui. Ele está sempre fazendo o que era. Ah, apanhou. Não apanhas. Apanhei. Já apanhei. Quem entrou no grupo? Yes. Não sei, quem é que está? Não sei. Tipo... ali. Não sei, estou aqui. Eu sei também. Ih, ouvi um barulho, mas não sei quem é. Se é Barra Júlia, não conheces? Não estou a ver quem é. Mas não está aqui com a gente. Ah, oh, então. Mas não vejo. Só vejo as gente duas a jogar. Ah, vá, está no grupo de áudio, não é no. Ah, estou a não sei quem oiê. É. Oiê! Ah, oiê! Você é teu amigo, não te acordem? Já não me lembro. Como é que te chamas? Não te acordei. Ai, já não me lembro. Já foi há muito tempo. Não te acordei. Não, não. É espanhol? Acho que sim, é. Só que não me lembro. É espanhol, tu? Quê? É espanhol, tu? Eu falo espanhol e latim. Ah, e latim. Ah, ok. Pero igual entiendo, ¿dónde igual entiendo tú? Cómo andan. Igual entiendo. ¿Entiendes portugués? Sí, entiendo un poquito. Estoy entendiendo cómo están hablando, pero sí entiendo. Pero qué inteligente eres tú. Sí, ¿eh? Aunque no percibió nada. Amigo, ¿qué estás jugando tú? ¿Fortnite? No, no. Sí. No tenemos, no tenemos amigos, no tenemos. Ah, ya. Pero, yo, chao. ¿Te gusta jugar eso? ¿Qué? Si te gusta jugar eso. Sí, igual. Qué mierda, amigo. Vale, tenemos que buscar un... Vale, amigo, no te puedes, que voy a hablar portugués porque no... Está jugando con nosotros, no puede hablar con nosotros. Ah, pero tú puedes... Ay, te entendí un poquito. Parece un Jorge Jesús a hablar, no sé nada. Até falas bem. Olha, Seba Juli. Não, não sei. Seba Juli ou um seio do grupo. Bazu. Coitado do pequeno. Olha, onde é que está o coisa? O avião, ah, está aqui. Está onde? Ah, não sei. Ah, está aí dentro. Não, rapaz, é bom, não sei o que. Estamos por o chefe, não está? O cachorro vai escapar bem com a gente. Ah, para quem é que está apontando armas? Oh, uau! Olha o auxílio! Lembra que é cerveja? Quantos cheiros te falta? Não sei. Aparece em cima. Olha, destruiu. Sim. Olha. Ah. Agora temos que matar os gajos, agora vai pegar dedo. Tá bem. Ok, já vou sair. Ele não sai do corpo. Tô saindo, tô saindo, tô saindo. Espera, deixa eu ver. Espera, deixa-me desligar os alarmes. Espera. Tá bem, desliga. Já está. Ah, para tem peluca. Tem boias. Já te viram? Ah, não, a mim! Não, a mim apareceu-me fui até que te viram. Eu estou escondido nas ervas. Então desliguei o outro lado. Sacana ligou o alarme. Você ainda ganha dinheiro na missão. Ah, é. Um dinheiro extra. Ele está aqui ao meio para ele, o quadrão. Ah, para ter preso nas rochas. Ai, olha a bazuca! Foge! Ai, que caralho! Mosquinha perdida! Sim?
Já matei o sniper. Boa. Podemos ligar um alarme só. Eu ando em cima da casa. Já estou a matar o sniper. Quer levar o sniper? Já estou indo ao pé dele. Olha, apanha de cenas, tem boas de cenas no mapa para apanhar. Ah, falta aqui putos ainda. Ei, vou se esconder. Vai para na arma montada aqui em cima. És um artista, teu! Lindo! Convém, apanhas as cenas todas antes de matares o gajo. Oh. Se não seguir desaparece, não é? Tens os pontos de vantagem. Oh. Que música? Arma montada. Eu ouvi música. Olha aqui. Vamos ver se tem. Abri no mapa. Cariaco. Ah, é para dizer onde é que está o Cariaco. Anda a apanhar o dinheiro aqui. Ah, não! Ou da benção. Óleo da benção. Aqui, olha aqui. Ah, foste tu que ligaste. Como é que consegues apanhar, hein? Eu apanho, mas fiquei para ti na mesma. Ah. Anda aqui, assim. Por cima as coisas que eu preciso. E deslizei ali na coisa. Marcaram você. O que quer dizer isso? Marcaram você? Os gajos andam bravos em seletejo. Estás a gozar! Então? Estás aonde? Não te agrada. Daqui, apanhar o mapa. Isto está para vender aqui nas boas dinheiro. Com este. Daqui, em cima da coisa. Olha, não sequer carreguei nada. Aí o avião! Lindo! Leva o avião. Não dá para tu entrares. E vou mandar chegar o meu avião. Tá bem. Este é um avião do Nick Reyes. Ih, lindo. É, tens que entregar. Ele vai te ensinar pelo Thor, mas aqui não posso levar dois. Ah. E agora, arranco? Hã? Arranca agora? É, podes arrancar e vou mandar chegar o meu. Ah, televisão de bombardeiro. Não, não posso chamar de um avião. Já está dentro. Eu estou dentro. O meu cadáver duas. Ah! Não sabia. Mas tu mandas buscar aviões daí do posto, era? São meus, já. Anda. Ok. E o cachorro? O cachorro vai dar frio, ele chega para o tens que passar aí dentro dos seus. Ai, lindo! É só para aprender a conduzir. Este é o primeiro Far Cry que dá para andar de avião. Acho que sim. O que tu achas? Estou aqui a andar por baixo do cerco. Oh. Ué, tem que ir atrás dos círculos. Bateste num avião. E eu bati no avião.
com bug, meu. Olha, estou no ar. Ai, caí, Pled. Ah, olha, bugou. O jogo bugou, Pled. Pled, o jogo bugou. Paraquedas. Como? Paraquedas. Não tenho paraquedas, morri. Já vou te salvar, já vou te salvar. Ah, como é que isso é possível? Bugou, o avião desapareceu no ar. Uma também. Ah, por que será? O ser morreu. É tu a ver, eu agora sou, o meu ecrã só aparece tu. Pronto para surgir em 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pim, pam, pum. Já apareceu. Como é que estás? Tu não pequena Ferreira? Ah, tu estás a ver. Estou aqui. Vê se consegues ver o mapa onde é que está o avião do Roy. Ah, ok. Mapa... Ai, a gente está bem longe. Temos um pequeno castelo. a gente foi parar bem longe, meu. Ai, agora a casa dele era onde? Já não me lembro. É aqui, aqui. Queres que marca? The Clutch Nixon. Marca, marca. Ainda sei onde é que é, meu. Já marquei. False End, Pastor de Jerão, Mary Faye. Ah, Ryan Sound. É aqui. É, não. Onde é que estás? Não, eu já sei onde é que a casa dele. Não está marcada ainda. E agora o avião? O avião despenhou-se, se calhar. Marcaste a casa, queres que marque a casa dele? O coach já marquei, o coach está fora de ser doido. Tá? Quando é que ele aparece? Tens que ver. Quando é que ele está disponível? Quer ver? Queres ver uma cena boa de macabra? Olha, tem aqui uma planta se quiseres apanhar. Espera, eu tenho que ir ver no mapa como é que. Ah, meu Deus, vai, impressionante. Eu estou à procura no mapa como é que se. Ah, já vi. É temporariamente indisponível lá, não dá. Já te disse que ele está disponível? Estás a ver? É. Estou-te a ver. Me, rapaz! Foi como quem diz, não é? Como é que. É, não te faças. Vai soltar. E tem urtes aqui! Abra o olho! E o martelo! Vamos ver. Olha, paguei o arpel! Granadas! Estás aonde? Ah! Chorei granadas! Já vi! Vai pular ao minha espera! Onde é que estás? Ah! Ah, estás voando! E não tenho paraquedas, poeta! Lindo! Não, não tenho nada disso. Ah, foda. Vou te matar. Dá-me o paraquedas. Ei, com gozo. Como é que se esvaram no chão? É meio a puta. Bomba! Como é que tu tens paraquedas sem? Salta aí e carrega-se nos chãs. Ah! Mata! Mas não sei, desde que andas a primeira vez no avião, já ficas com. Ok. Olha, mas como é que se vara no chão? É no círculo. Ah, ok. É, o Rui vai dar lá. Drive-in, hit the spot. Vai aparecer aqui, um barco. O avião. Ah, o avião é daqueles... Como o Ray tem, dá para andar na água. Não bateu? Não.
Apoita aí, vamos conversar. Olha, apareceu aqui. Ah, para com o suquito, viste? Não. É que nem nada. Anda. Dá para dois. Ah. Aí, a tua besta de trás é linda, meu amor. E tu levando com o cabelo nas ventas. Aí, é linda. Lembra, mas no GTA também já escolhi uma gata. E ai, sai, uma careca. Uma cresta. Foi detetada. Aí, apareceu, o seu parceiro foi detetado, mas a minha aparece no teu. E a minha parceiro foi teu. Olha, prepara-te que eles não vai ter que se esbater para a queda, porque estão na terra, na terra. Ah, toma, espera. Mas que opa. Anda. Então, esse avião é de Bélgora, andava para aterrar aqui. Ah, pois. Então vai-te foder, quer ver? Estou longe. E agora? Hã? Não tem eu. Não estava vendo. Ah, o que eles estão fazendo aqui? Rapaz, temos que começar a missão de novo. A gente destruiu o avião dele. Ah, tá bem, tá. Não sei como só de novo. Ui, foi como só de novo. É para onde? Tá bom. Ai, meu Deus. Já caguei. Ué, toma. Ah, espera. Recarregar o último ponto de checagem. Quer dizer que parece os russos a falar espanhol? Já, vai parecer o pequeno a falar espanhol. Já! Tudo o que a gente está a dizer vai aparecer aqui, tudo! Dá-lhe, brother. Ah, estás atrás, ok. Ah, eu estou habituado a carregar no R2 para acelerar. É, mexer. Anda, vai-te a volta, também vai-te dar uma grande pescoço. Como é que você vai fazer? Mas é, a gente estava fazendo isto, não percebo porque é que foi abaixo. Sabes porquê? Porque eu estava em um avião diferente. Ah! Eu fui para o lado. Aí, cara. Aí, vem alguém. Ah, isto é mais fácil do que no GTA, foda-se. É muito mais fácil, é. Muito mais fácil mesmo. Então. Olha, mas está fazendo o circo. Estou a passar. Vou ver aqui o avião em direita sozinho. Eu vejo que tu és um piloto competente. És um azarro. Baixa. Estou indo. Mas que coisa que mal baixa. Andar é tá baixa. Quer dizer que o espanholito parece a gente a falar. Já, parece a gente a falar com ele. E tu a dizer, conha, não sei quem é o que é. Oh, mas tu vai dar uma história depois no Facebook, meu. Eu nem quero que me passar vergonha. Acha? Você vai ser para rir. É a pena que na PlayStation 3 não dava para fazer isto. A gente devia estar aqui a tirar ser perfeito e fazer as missões de direito do coração. Parece que eu não gosto e... Por
aqui também grava as missões, estás a perceber? Também é mais por causa disso. Ah, e agora é para onde? Ah! Ah, rapaz! Olha as árvores! O José do Armada. Olha, sabes que se nos agora a missão falha outra vez? É. Ah, porque tu vais estar longe, já. Vamos agora. Não faças isso. Faz eu gosto de começar a Ainda falhas agora? Não. É, agora vai pegar dedo. Vai. Não, mas estou a dizer. Ah, nem sequer estou a ler e estou a... Estou a dar para os pontos amarelos. Se viesse essa merda em brasileiro, era o seu lixo. Ah, pô. Vai ali um sonho, estás a ver? Ah, tua. Tens que perceber o que é que é. Ah, tenho que destruir este. É, dás tudo aqui. Era para destruir. Era então. Não era? Não, para destruir. Tens aí nada para destruir. Ah. Mas é à frente, não é? Não é o cílio. Não é o cílio, é aquilo. Sim, eu estou a dizer, é que tens 15 cílios para destruir. Tens aí, já passamos por dois. Ah, pois, mas agora... Estava a aparecer outra coisa para destruir. Sim. Lindo! Já estás chegando a fazer a missão. Ah, minha linda! Está aqui uma seta logo direito, vê? Logo direito? Ah, já! Yeah. Yeah. A terra, tanto... Ah, é para aterrar? É, destrua! destrua! Olha mais um solho aí! Já, yeah, vi! Mas 4 solhos, só aqui nas suas ondas é 4 solhos! Ah, mãe, vai virar agora! E agora? Ah, está mais um! Para a direita! Um círculo! Ah, para aterrar! Bem, para baixar a velocidade! Mas aterrar a 20 metros antes! Ah, minha barriga! Tá cagando! Tá leve o avião? É. Peggies, é, e de net, é. É os Peggies, é isso que ele estava a dizer. É. Tens como se cheias lá meio. Ah, com as óculos. Tô cagando. Cam, you coming? A mulher. A mulher é presta agora. É. Que é da família dele? É um negócio de família. É da Segunda Guerra. Ah, para não, para de chamar. Oh. What? Ai.
Not this, que é pegador. Ah, lá vem o avião. Ah, pô. Dá-lhe gás então. Vai a tudo cagar com o avião. Já! Altizo! Bora, temos que matar a quem? A qual? O que foi? Estou a matar a mulher dele. Não, eu não estou fazendo nada. Eu estou a dizer, temos que matar a quem? Tu boa. Ah, sim, tranquilo. A mulher dele. Eu tô... Ah, agora, mas que era para ver ela, queria ver ela. Ah, está aqui nesta casa. Pois já tem que fazer. Ah, só aqui dentro já. Tá, tá, vem aqui mais em cima a ver. Olha, sou um broto. Quero aqui de janela, deixa lá para cima. Ah, ela não está aqui sequer, ela está para fingir que está. Nick. Ah, ela está dentro do quarto, não dá para abrir a porta. Mata-lo. Já matei, já matei. Não, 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 não. O que estás fazendo? Estou aqui ao pé de ti. Gostado. Apanhei. É direito de merda. Exato. Olha, estou a ver. Eu vou dizer que a gente é que somos os pecadores. É, é. É, são gervados eles. Não é gervados, mas é como tu disseste, já. Bora, bora ao hangar. Ah, lá. Onde é que está? Nem um avião. Então está para o que? Está de onde? Até que ver este trabalho. Estou indo, estou indo, estou indo. Da casa, da casa. Ah, estou aqui, estou aqui. Estás a ver isto? Olha, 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 olha. Ah, está teso, está teso. Desapareceu. Morro aí, está só lá. Ah, já foi, já foi, já foi. Ai, caralho. Anda, minha lenda. Acabou de tocar a sua que estava me acertando. Tem mais um sniper. Ah, estou a vir, estou a vir. Yeah, estou subindo, ele está subindo, estou indo atrás dele. Mama, mora com ele, está aqui. Vai, mama, eu vou aqui matar o sniper, está aqui em cima. E eu já me acertou. Então já tá. Já! Ah, pá, fogo, traz-te uma piada, fogo! Fogo, aquilo. Não tem a sniper. Oh, fogo, mas eu queria matá-lo. Olha só. Tem mais aqui, pera. Olha, ah, pera, caí. Eu pensava que era uma corda para esvarar. Morreste! Por favor. Não, estás aí, estou a ver. Eu estou com o Lugo da manhã. Olha! You've seen the ultrasound, it's a girl. Ah, você está em preto e branco, pequeno. Era o ultrassom. Era o ultrassom. Yeah, yeah. Eu te amo. Ah, está grávida. Ah, yeah. Yeah. Looks like the Rye family's taking in. Hey! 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 You and me, we could be out watching Sundance. And Nick, they both died at the end. The
Está descansado. Ah, já temos a. Qual pilotagem? Já podes contratá-lo, ouveste? Já podes contratá-lo. Ah, já. Ah, então pera. Ah, aparece-me aqui no quadro. Agora espera, diz-me uma coisa. Carrega no botão grande do comando. Olha, correu um erro. Não, a mim apareceu o troféu. Erro é onde? Ah, desapareciste. Especialistas são armas de aluguel ou garras de aluguel disponíveis após a conclusão das suas missões. Está bem. Onde é que tu estás, Clay? É, deu um erro, tens que me convidar outra vez. Tá bom. E como é que eu faço para te convidar? Consegues vir hoje agora? Boa pergunta, não sei. Consegue. Tu não se convidaste, não sei. Já, yeah, olha, mas espera, consegues me vir agora a ajudar? Já sabes quando é que convidas? Não. Espera, isso aí, mas tem que sair do jogo então. Então, explica-me como é que se convida, aqui também não sei. Eu acho que tens que ir, espera, options... Ah, é aqui embaixo, já encontrei. Espera. Retomar. Não aparece aqui. Eu acho que tem que sair do jogo. Há pessoas que convidaste-me agora já não sabes. Isso é, mas tem que ser do jogo, não andaste nem andar durante o jogo. Acho eu, não encontro. Ah, aparece ali o boneco no canto. E há grupo de jogo. Só aparece quando sai para o menu mesmo do jogo. Convidar a onde é que aparece? Onde é que aparece grupo de jogo? É no menu inicial, tens que sair do jogo. Vais para o menu inicial que aparece. Embaixo aparece grupo de jogo, é o quadrado do comando da PlayStation, aquele quadrado grande. Carregas aí e depois aparece os teus amigos. Andas para o lado, depois carregas o nome que queres convidar. Carregas X, confirmar. Depois. Confirma e convida-me, faz o que quiseres, manda-me convite. Já enviei agora. Agora eu tenho que entrar no jogo, se não me engano. Continuar. Já vou entrar. Sim, mas acho que eu tenho que entrar, senão tu não entras. Já estou aí, coño. Ah, já entraste primeiro que eu. Deu amigo. Agora eu não sei se vou tirar o mapa onde estava a casa do Ray. Tem que salvar. A mim aparece-me outra coisa. A mim aparece-me outro título. Aparece o John Seed. E se eu lhe dissesse que é possível, é outra vez a mesma coisa. Também aparece o pai. E há de costas. Que as costas, as arcas todas arranhadas. Yeah. Lost. Não é Lost, é Lost. Pai. O que é Lost? O que é com eu? Bem. Com o Lost. É Luxury, acho que é. Olha, a gente está aqui. Ah, posso-te dar munição! Ah, vou-te dar munição. Onde é que estás? Sossega, paia! Espera, que a gente tem uma coisa aqui para fazer. Espera, onde é que a gente está? Deixa eu ver se a gaja está aqui dentro de casa. Anda aqui comigo, anda aqui comigo. Eu queria ver ela. Como é que fazes isto? Tu chegas aqui, comidas aqui. Estou a barcar andando de moto, anda aqui. Estou a barcar andando de moto. Olha, não consigo andar nada. Está vazio. Ah, da pancada no cofre. Tá aberto o cofre, mas está vazio, não tem nada. Até hoje a gente já mamamos. Pois, se calhar foi isso. E? Isto também. E tenho um saquear cheio, não consigo sacar nada. Olha, já convidaste o gajo? O Nick Reyes. Tem. Já tinha posto. Já tenho ele. Ah, não. Sim, já tenho ele já. Pô, estou mesmo para o TPE. Saca. Olha, e agora, qual é a missão que temos que fazer? Nível da bateria do All-Shock em baixo.
Deixa eu ver, não sei, agora. Tipo, podemos andar de avião para o Guzo, só para o Guzo. Deixa eu ver. O gajo está aqui a transferir no avião. Ah, tá. Se calhar a missão. Então, se calhar a missão dele que a gente tem que continuar a fazer, não sei. Anda, é, já estou indo. E vou atrás também. Queres ir à frente? Não, não, eu vou atrás. Ah, tem ali um solho, pê. Já, estou a ver. Vais matar, não? Disparar. Eu consigo disparar. Não, porquê? Não sei. Ah, rapaz! Que abordoada! Olha, não percebo isto. Menino, não dá para disparar isto. Ah, tá, disparando! Ah, tens de... ah, porque tens de deixar carregado, não podes largar o botão! Já, também ganho pontos. Ganhas pontos também! Ah, 7-14. Ah, falta mais. Tem que destruir aquela vaina ali. Ok. Shit. A gente vai ao PQGL.